Hoje vou falar sobre, mais uma vez, a terapia usando o garfo para as dores. Então, isso é baseado de medicina chinesa muito antiga, que o pessoal fazia acupuntura na língua. Hoje está quase perdendo, né? E tem agora, já começa de novo, a pessoa começa a fazer acupuntura na língua. Então, são pontos de acupuntura. Funciona, tem a dor imediata. Se você tem uma dor crônica, ele pode ajudar a diminuir a dor. Se você tem hérnia disco, talvez ele não vai melhorar nessa hérnia disco, mas pode melhorar a dor. Isso não substitui o tratamento médico que você está fazendo, ao fisioterapeuta, mas o caso para você é ter a informação. Meu papel é divulgar essa informação para você, caso que você não tenha recurso, algum momento, no momento que você está travado a sua coluna, é um primeiro socorro mais rápido através de acupuntura na língua. Mas como você está usando o garfo, a gente fala que é uma terapia de garfo. Então, a primeira coisa que você precisa saber são três áreas: de pescoço, lombar, pescoço, ombro, torácico e lombar, torácico, lombar e as pernas de cima. Então você pode dividir língua mais ou menos assim. Eu dizer, imagina essa minha língua, né? Isso, língua de baixo, tá vendo isso aqui? É aqui. Bem no fundo é a cabeça. É bem no fundo da cabeça. Aqui é cervical, né? Tem uma gordinha até aqui. Essa gordinha, final do cordia é a lombar, né? Você tem torácico, cervical, lombar. Aqui nervo ciático, mais pra cima, né? Mais pra ponto da língua. Da metade da língua, mais ou menos a altura de metade, é o nervo ciático. Ah, mas estou com dor no joelho. É mais ou menos de cima, bem na. Faltou um dedo pra ponta da língua, né? No ponto é o pé. É pé, tornozelo, aqui é o joelho, aqui é o nervo ciático, quadril, aqui já é lombar, torácico, cervical e a cabeça. A cabeça também funciona muito bem. Então, a pessoa meio o ombro tá aqui, ó. O braço tá aqui. A mão, as mãos parecido junto com o nervo ciático. Eu vou mostrar para você, é uma coisa muito mais simples você olhar no espelho. Quando você percebe, tem alguns pontos sensíveis. Você vai dar uma estimulada, você vai perceber esses pontos sensíveis. É aquele ponto sensível que funciona. Vamos supor, o ombro direito você fica um pouquinho lado direito, né? Ombro esquerdo fica um pouquinho esquerda. No meio você pode fazer, no meio da coluna. E quanto tempo eu posso estimular? Que a força não é para falar sua língua, ok? Então não deixa a criança fazer. Sempre, quando você tem a dor, ele é muito sensível. Então você acha sensibilidade onde ponto sensível. Normalmente parece ter uma elevação, parece que tem uma espinha, né? Tem um lugar que está mais alto. Quando você tem esse lugar mais alto e mais sensível, mais dolorido, então o que que eu faço? Você pode estimular a 10 a 30 vezes, ok? Quantas sessões eu posso fazer? Posso fazer 3, 4 sessões. É um efeito anti-inflamatório. Nesse efeito, você pode fazer cada 4, 4 horas. Então, horas que você tomar remédio para dor, cada 4 horas, você pode estimular os 30 vezes a sua língua. É com suavidade, o importante é o estímulo. Presta atenção no que você sente, né? A medicina não é matemática, então não, ele não vai parecer todo mundo igual. Tem a paciência, tem você mesmo fazer com você a experiência. É que a pessoa tem que sentir a firmeza, que estimular. Se meus meninos não funcionam muito bem, estimula 10 vezes, pode já tirar o dor. A pessoa já tem doença crônica, debilitado, pode ser que você estimula 30 vezes e nem funciona tanto quanto outra pessoa estimulou 5 vezes, vamos supor. Um minuto a pessoa já está super bem, mais jovem, principalmente a orelha, né? A orelha, quando fica muito mole, os meridianos mais funciona. A pessoa tem poder de cura, autocura. Quando a energia está circulando, ele tem poder de autocura. Quando a pessoa tem a orelha muito duro, muito dolorido, muito rígido, quer dizer que ele tem muita doença crônica ou os meridianos não funcionam, a energia não circula com facilidade. Então, essa pessoa precisa passar por a circulação de energia para ativar, talvez demora muito mais. Mas, tudo caso, se você tem alguém que está sofrendo, você não tem recurso, esse é um grande aliado. A pessoa começar a usar garfo, o efeito foi muito. Se você tem mais força mental, você pode concentrar a força mental quando você está fazendo isso. Afastar, estimular. Quando estimula, o organismo começa a acionar
o efeito de autocura. Você começar a autocurar você. A pessoa faz assim, pessoas que têm problema de câncer, diabetes, pode fazer? Pode fazer também. Pessoa idosa, a criança pode fazer, a criança tem que tomar muito cuidado, pode fazer também. Quando criança tem a orientação supervisor de pai e mãe, ou pai e mãe pode ajudar, não criança sozinha. Mas se você quer ajudar, você também pode melhorar bastante. Você também pode, para criança, fazer uma massagem do corpo, né? Os pontos também ajuda muito. A massagem à mão pode melhorar muito. Então, o garfo para criança seria o último caso, para não machucar, né, criança principalmente. Mas pai e mãe pode estimular se a criança deixar também. Não pode ficar com muito medo, não pode forçar a criança a fazer isso, né? Eu já fiz essas com crianças que eu atendi, foi muito bem aceito. Criança aceita mais garfo do que agulha na língua. E a reação também é muito rápido. Então, se você gosta do vídeo, compartilha com seus amigos, sua família, assim que a gente fazer um mundo melhor, ok? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Eu sou muito abençoado. Eu sou muito amado. Eu sou muito feliz. Eu sou.